chegar aí pro povo. Que madeira é essa? Que corrente é essa que você fez isso? É, a história desse mourão aqui, ela é bem interessante, porque ela atravessa todas as gerações da fazenda, né? Ela foi uma porteira na geração do meu avô, foi um pilar da cocheira na geração do meu pai e hoje está sendo um lustre na minha geração. Isso aqui é um mourão de aroeira, aqui é pro resto da vida, não se acaba nunca não, na sombra aqui. E ela era aquela, uma porteira que cada buraco desse aqui, ele corria os pau, né? Ela ficava em pé e se travava os pau nela aqui, pro bicho passar. E meu pai... Você encontrou ela jogada ou você retirou de um canto? Meu pai tirou ela da porteira do curral e tava usando, a função desse pau aqui era escorar a cocheira. Ele tava escorando a cocheira, aquele pau que você viu lá que disse, aquele ali ficou fino. Sim. Ele tava escorando a cocheira lá, fazendo essa função aqui. E essa corrente? Essa corrente é mais velha do que a gente, né? Essa corrente era no tempo do meu avô também, na produção de algodão. Isso era de carro de boi? De carro de boi. Aqui a tração era carro de boi, certo? Agora que você vê... uma atração a cavalo, a jumento, que se usa para buscar alguma coisa no cercado. Cavalo e jumento em carroça aqui era para buscar água, né? O resto era boi. O pau que estava abandonado foi esse outro lustre aí, que eu estava fazendo uma cerca e encontrei o pau na cerca. Aquele ali foi o primeiro ou foi esse? Aquele foi o primeiro. Vamos lá mostrar a negada? Agora tá com aquela luzinha. Pra... não tem nada. É até bom que clareia aqui. E esse outro? Esse tá. Agora afrouxa a luz branca, senão o povo não consegue ver em casa. Abandonado esse aqui. Também de cocheiras. Aqui era uma cerca. Tava fazendo uma estaca de uma cerca. Eu peguei os armadores, pulei lá em cima, a corrente também. Isso é um armador, né? Armador de rede, normal. Mas dá outra vida, né, gente? A sala. Isso é uma maravilha, viu, cara? Não fica ligado direto, isso aqui é pra uma ocasião especial, né? Isso aqui é filamento, né? É, dois filamento. E aí vocês sabem que filamento, gente, consome muito. Você invernizou ele, foi? Foi. Lá fora eu deixei rústico, mas aqui dentro... olha só que massa, gente. Para combinar com os móveis, aqui envernizado, eu botei para usar o mesmo tom de verniz. É assim, madeira tem em todo canto, mas madeira com personalidade, você tem que andar atento para poder achar, né? Já que vai fazer o negócio, faça com história. Aroeira também. Sabia que a aroeira é chamado de árvore do papagaio? Papagaio na natureza, se tiver uma aroeira, é nele que ele tá. É tanto que tem uma expressão no comércio que diz que cliente é aroeira. Porque fala demais, não compra nada. A árvore que tem o barulho nos cantos, onde tá o papagaio? É a aroeira. Vida boa dos outros. E aí, Major, o que é esse luxo aqui? É o quê? É, isso aqui foi um espaço criado devido ao Covid. A fazenda, ela começou a receber a família para passar um mês, para passar dois. Inicialmente o pessoal só vinha passar final de semana. Então aqui era um quarto. Isso aqui era a parede do quarto, né? Aqui tinha uma parede e era um quarto.
Então, como o pessoal passava bastante tempo aqui, veio a necessidade de criar uma sala, um ambiente, para não ficar só lá fora, né? A gente lá fora fica um final de semana, mas durante a semana você tem um conforto maior para ficar dentro de casa. Então, eu criei esse ambiente aqui, derrubei a parede, era uma parede que não sustentava nada, foi fácil. Derrubei a parede e joguei essa parede para lá. Então, a gente criou essa sala. Quando criou a sala, eu vi a necessidade de realizar um sonho. Desde adolescente, eu queria ter uma sinuca em casa e nunca tinha espaço. Então, a sala foi criada, me veio a ideia de botar essa sinuca aqui. Tu não criou só pra sinuca, não. Combinando com os móveis, né? Eu queria uma sinuca escura, ela mais rústica, e casou aqui, ficou perfeita. Hoje é um espaço que a gente fica com os amigos, né? Até minha filha tá jogando já e fica brincando aqui. E a casa, ela não perdeu o quarto, né? Porque a gente criou outro quarto pra cá. E esse quarto, sua mãe fica aqui fazendo. Olha, cara, aquelas tuas mandalas bonitas. O canto dessa sua mandala é aí. Ela abre essa janela, fica costurando, fazendo artesanato aqui, né? Ela gosta de ficar aqui, né? Ficou A ventilado? Isabel dá conta de tudo. Então ela fica fazendo os artesanatos dela aqui e de olho na porteira, vendo quem entra, quem sai, dá conta de tudo. Aí é o estoquezinho dela, as coisas ela fazer. E vim com um quartão, viu? Belichezão. Isso foi teu Cacá que forçou os beliches. Eu lembro, ele queria Isso transformar. aqui era as camas da pousada de tio Paulo. Tio Paulo fechou, o pai comprou as camas e fez beliche. E aquelas camas do Hotel Tirol? Não vieram pra cá, foi pra praia, né? Cajueiro. Cajueiro. Massa, viu, bicho? Esse quadro aqui, quem deu o presente foi Luciana, nossa irmã de Aracaju, nossa irmã adotiva. Esse quadro, quem deu de presente foi Flávio César, filho de Pio César. Gente, adotiva não é porque é adotada, não, porque ela fez a faculdade e fez a universidade aqui em Natal e morava na casa de tia Isabel e tio Cacá. Esse quadro aqui foi uma foto de Flávio César, filho de Tio César, da fazenda Araraú. Esse chapéu aqui que ele me deu foi um senhor que nasceu e foi criado nessa fazenda, passou a infância inteira no barracão onde o vovô morreu. Aquele barracão ali. Ele, quando o pai morreu, ele comprou esse chapéu e me deu. Gente, barracão era um local, não só servia de armazém, como normalmente no Nordeste era a mercearia da fazenda, né? Esses quadros aqui, numa viagem que a gente foi para Gravatá, a gente foi para o Museu do Vaqueiro lá e eu achei bonito, peguei aqui para enfeitar. Esse quadro aqui foi mãe que pintou. E era dessa 89. cor. Eu lembro, cara, desse quadro. A fazenda era isso aqui. Olha, olha aqui quando eu mostrei o terraço, como ele era estreitinho, e foi puxado mais pra cá. Essa aqui é o igualzinho. Essa aqui é a fazenda da minha infância. Eu vou ver até aqui no arquivo. Eu tenho um arquivo, eu tenho uma filmagem de 87 para mostrar para vocês. É lindo, viu? Lindo de verdade, meu amigo. Aqui fica Isso dá susto cuidando da demais na casa. gente. Agora é tu fica A aí moça na janela. cuidando da casa e dando conta de tudo enquanto a gente tá fora. Ó, a máquina de costura sempre tem, né? Sempre tem. Tá servindo de balcãozinho. Tem máquina aí dentro ou é só o balcão? Não, tem máquina. Pergunta a besta. Tá certo. Tá ganhando de todo mundo aqui? Só treinando caladinho. Bom demais, cara. Bom demais. Aí tu fez o serviço. Gente, eu vou mostrar aqui uma foto belíssima que esse rapaz tirou quando foi trocar o madeiramento.
E as telhas daqui. Ficou linda demais. É uma foto tirada nesse ângulo aqui. Veja aí. Tá linda a casa, viu, bicho? Tô dando cuidado, rapaz. Essa é a casa que minha mãe passava as férias. Vou mostrar a casa aqui rapidinho, sem me dizer onde é. Isso aqui era o quarto das meninas quando eram crianças. E assim, a casa toda adaptada para receber gente, porque quando vem, vem muita gente, né? Cama de casal, cara, e sempre um BLXzinho. E aqui a diversão maravilhosa, gente. E um detalhe desses quartos aqui, esses quartos, dessa porta pra cá, era a parte das mulheres. Era. Você presta atenção que os quartos não têm janela. Então o vovô entrava, fechava a casa e as filhas dormiam no quarto sem janela, para não ter perigo de fuga. Será que isso é verdade ou é só lenda? É verdade. Os quartos Olha, meu daqui tio, não tem que era janela. o herdeiro, João Eduardo, vulgo Cacá. Isso aqui é a neta dele, Bárbara. E aqui é tu, João, e olha. Tá preta e branca essa. Ah, eu tenho, vou mostrar. Ficou massa, preto e branco, viu, gente? Eu tenho todas essas fotos. Talvez essa daqui eu não sei onde é que esteja. Essa foto aqui foi o aniversário Lala, lembra? É, meu povo. Isso aqui é meu tio, Seus pais Neném, que aqui. já faleceu. E esse aqui é meu tio, Cacá, que já faleceu. Foram os dois que ficaram com a fazenda. E hoje, quem toca a fazenda, meu primo Rafael e esse rapaz que vos fala aqui. E aqui é seu pai e sua mãe. E fazenda, Major, essa fé aqui, ó. Ó, galera, esses são meus avós. Francisco Menino Neto e Maria Estela de Medeiros Gomes. Eita! Olha só, gente, que maravilha isso aqui. Ele é um cabideiro. Ele é Aqui é macadeira e ele é para você se ajoelhar para orar de frente ao oratório. o Que altar do vovô. maravilha, cara. Meu avô perdeu o sono, ia dormir muito cedo, perdeu o sono 3:30 da manhã. E a gente várias vezes levantava de madrugada para vir nessa sala. Ele estava lendo a Bíblia. Ficou muito religioso. Quanto mais o tempo foi passando, mais religioso ele foi ficando. Que a graça do Felipe aqui. Eita, povo bonito! Olha, olha, painho de barba, dai! Eu nunca vi painho de barba. Nunca vi painho de barba. Olha aqui com a barbicha, velho. Só a orelha. Respeite seu sono! Gente, esse é o quarto que minha mãe costuma ficar. Botaram essa luz amarela porque ela espanta mosquito. E a gente dormiu aqui hoje. Ó, penteadeira. Muito massa, cara. A casa toda preparada para receber gente. Olha os armários onde minha tia guarda o enxoval e a rede. Como fizeram a suíte para esse quarto? Essa banda aqui virou armário. Assim, as casas vão sofrendo, né? Alterações. Eu me lembro que isso aqui era uma sala, era um quarto. Isso aqui era o quarto do meu avô. Ali onde tem um rachãozinho, é uma porta que foi fechada, né? Aí às vezes racha, né? E aqui é o quarto onde meu primo tá ficando, onde a família fica. Tem um ar-condicionadozinho, né? Pra eu pegar. Tirar um pouquinho do calor do meio-dia. E foi meu tio que fez. Foi quem fez esse banheirinho. Fez uma suítezinha, né? Aqui a suítezinha maravilhosa.
Oh, chuveirão elétrico aí. E atrás dessa parede aqui, nós temos aquele armário que eu acabei de mostrar. A casa é imensa, né, gente? Imagina isso aqui nas férias, que o pessoal de antigamente tinha para cima de 10 filhos, com as irmãs da minha avó, com os irmãos do meu avô. É uma maravilha, gente. A gente, quando minha mãe falava: "Meu filho, amanhã nós vamos à fazenda", a gente nem dormia direito, ansiosos para chegar. Isso aqui tem ar-condicionado também. E foi criado uma suíte onde era. A fazenda vai ganhando conforto, né? Muito, a gente vem muito a lazer. Agora que meu primo realmente tá sumiu. Aqui. Banheirinho novo. Isso aqui era uma parte da despensa da minha avó, né? Banheirinho maravilhoso, viu? Cheiroso. Foi limpo, ninguém usou. E os quartos, gente, parece uma pousada hoje em dia, né? De tão bacana que é. Olha que solução feita com vidrinho de detergente. Aqui são as cozinhas. Ó, parte do armazenzinho da minha avó aqui atrás, onde era, onde ficou o banheirinho. Fizeram só uma despensazinha menor, né? Cozinha zona. Maravilhosas, panelas sempre na tradição, muito bem areadas, né? Um banheiro dentro da cozinha, que toda a casa tem, né? Você tinha área molhada, e esse aqui foi o banheiro que prevaleceu por muito tempo, não tinha outro, né? Já foi reformada, aqui tinha um tanque, eu lembro. Aqui tinha um tanque que se botava água. Aqui atrás dessa parede, a cisterna da minha avó. Aproveitaram uma parte de uma laje, de uma pedra, e fizeram a cisterna. E tem que ter cisterna, né? Para você guardar a água na época do inverno. Água boa, água de beber. E aqui a cozinha mais bruta, mais antiga, certo? Talvez a primeira cozinha da fazenda, essa outra daqui. Era mais um que o pessoal comia. Aqui tinha um fornos, aqui agora tem uma pia, né? Meu primo tá produzindo cordeiro. Olha aí o forno com a saída de ar e tudo. Pra cozinhar na lenha. Forno não, aí é o fogão. Aqui tem outro fogão, ó, as bocas. É? Maravilhos, freezers. Aqui tem um forno, tá aqui o forno, ó. Ele saiu lá daquela outra parede, tá pra cá, ó. Ó a chaminézona dele. Eu vim pra cá por causa da luz. Certo? Aqui tinha um papagaio a vida inteira, quando a gente vinha. Gostava de pegar no brinco das mulheres. Era um perigo. Lavanderia toda estruturadazinha, com os tanques e tudo. Lá o fundo é o açude. Lá o fundo é o açude. Isso aqui é a curral que a gente acabou de mostrar. Tem uma parte de galinheiro. Meu primo tentou criar galinha caipira aqui, realmente. E desistiu. Desistiu. Isso é muito trabalho. Você tem que ter muita galinha para ser rentável. Se você começa com um pouquinho, você não vira o jogo, né? Isso aqui era. Não ficava os pimpinhos. É isso, gente. Mostrei um pouquinho da minha história do playground de fazenda que a gente se divertia aqui. A nega tá fazendo um almoçozinho. Daqui a pouco a gente volta a Natal. Hoje, ao contrário, a gente veio na semana, né, nega? E estamos voltando para passar o final de semana em Natal, que normalmente a gente vinha numa sexta. Hoje é sexta-feira. Morrendo de vontade de ficar. Eita, carne de sol na nata, olha o tempero da nega. Luxo, luxo, hoje é luxo. É, gente, isso aqui é um pouquinho da nossa história.
É isso aí. Você gosta de fazenda? Fala aqui nos comentários. Deixe suas perguntas que a gente responde. O canal é pequenininho, a gente responde a todo mundo por enquanto. Valeu, galera.